Então, a empresa tem 22 anos. Começámos por ser uma empresa basicamente artesanal, a fabricar pequenos porta-moedas em pele. A Terrugem é uma terra de tradição em pele. Aquilo que se fazia era muito trabalhar a pele, pele de borrego com pelo. Nós começámos noutra vertente, na pele sem pelo. Havia a tradição da família, não na minha família mais próxima, nos meus pais, mas nos meus tios. Portanto, eles já trabalhavam a pele com pelo. E eu, desde miúdo, habituei-me a ir para as fábricas dos meus tios a trabalhar durante o período das férias. Das férias escolares e tinha algum gosto especial por isto. Portanto, era difícil começar uma empresa com aquela dimensão que as outras já tinham, portanto, requeria uma maquinaria para a qual, obviamente, eu não tinha hipótese de fazer frente. E o que é que pensei? Começar em coisas muito simples e muito pequenas. E eu comecei com uma máquina de costura, portanto, foi o primeiro objeto que tive, uma máquina de costura e algumas ferramentas. E foi a partir daí que saíram os primeiros produtos. Foi fácil comprar uma máquina, fácil, relativamente mais fácil, mais económico. E pronto, e hoje já temos as máquinas que são necessárias para poder produzir todos estes produtos. Desde há 7 anos, conjuntamente com a pele, começámos na cortiça. A cortiça, por ser um produto português, por ser um produto ecológico, achámos que podia ter algum mercado. E desde então começámos com uma pequena coleção. Começámos por produtos mais artesanais, tal e qual como começámos na pele, produtos mais pequenos, dentro dos porta-moedas, a pequena marroquinaria, as porta-chaves. E hoje aquilo que fazemos é também uma coleção muito virada para a moda, utilizando a cortiça com diferentes texturas, diferentes cores, dando-lhe um toque mais atual. Uma coleção tem, normalmente, aquilo que fazemos entre 600 a 800 peças, portanto varia um pouco. Aquilo que habitualmente fazemos em termos de coleção é manter algumas das peças das coleções anteriores, aquelas que são mais vendáveis ou que não requerem, que são menos alteráveis, e introduzir sempre cerca de 500, 600 peças novas. É aquilo que habitualmente fazemos em cada estação. Se for peças, sejam peças concretantes, é sempre cortado nesta ou naquela máquina, que se chama uma lancete corta, sempre através de moldes de aço. O molde tem uma lâmina com a figura que nós quisermos. Por exemplo, isto é um molde para fazer franjinhas. Portanto, ao cortar esta peça, aqui está. Colocou os cortes todos. Todas as peças são cortadas ali. Não sei se sejam tiras, e utilizamos aquele tipo de máquina. São tudo máquinas muito simples. Muitas também vamos fazendo pequenas adaptações um pouco para o nosso trabalho. Igualizamos e passeamos. Ó. É que nos permite, quando fizermos uma colagem aqui, que a pele continue toda com a mesma grossura. Aquela é uma máquina de igualizar. O que é essa máquina permite? Deixar a pele toda à mesma espessura. Portanto, isto, o toque é obviamente diferente, permite-nos fazer um produto com muito mais qualidade e uma uniformidade grande em todas as peças que utilizamos numa mala. Imaginamos uma alça, sentimos-la sempre com a mesma espessura. É uma alça e uma mala, vai ser colocada assim na frente, e agora aqui passa pela pintura. Portanto, é pintura, depois de levar a pintura é lixada, volta a ser pintada e é dado-lhe um acabamento final. Portanto, para a pele ficar com o acabamento em toda a extremidade.
Este é um dos processos mais importantes e ao qual se dá menos valor, que é o queimar todas as terminações das linhas. Portanto, é o que a Sara está a fazer nesta máquina. O que é que isto permite? Se a determinada linha for soldada, portanto, dificilmente ela vai descoser. Portanto, em todos os pontos onde terminou uma linha, nós puxamos-la, juntamos uma à outra e é soldada ali. O que é que eu vou fazer? Juntar as duas pontas e soldei uma linha à outra. Portanto, dificilmente esta peça vai descoser. Dá-nos uma garantia e uma segurança que o produto dificilmente voltará porque se descoseu ou porque houve qualquer problema. Acho que a melhor máquina que temos é a máquina humana. Portanto, temos ali uma série de funcionários muito qualificados, muito bons tecnicamente e que gostam daquilo que estão a fazer. Portanto, eu acho que é a melhor máquina que nós temos ali trabalhando.